già che l'ho avuto. Si può neanche nascondere, giusto? Ma basta, basta, che tu trovi sempre. This is the exit for the church. We would have come out that way if we hadn't bought the ticket. Sim, como eu fiz, já fiz as coisas. É uma fotografia só que se houve barulho e isso foi o que estava a passar.